gente, tudo bem? Então, hoje mais um vídeo respondendo, entre aspas, mais uma pergunta que muita gente me faz, que é como eu consigo dar conta de todas as coisas que eu faço. Bom, então isso é a pergunta como eu me tornei uma pessoa produtiva. Como eu consigo fazer com que o meu tempo, que as minhas 24 horas do dia valham por muito mais horas. Bom, não fui sempre assim, na verdade eu sou até que bem preguiçosinha, tá? Tipo, as pessoas que me olham de fora não acham, mas gente, eu tenho muita preguiça pra fazer as coisas. Eu até que me enrolo bastante, principalmente quando eu tenho tempo. Bom, então o que eu percebi, né, que fez a diferença pra mim? Primeira coisa, organização. Saber tudo que eu tenho pra fazer. Como eu sou um pouquinho esquecida, às vezes eu acabava esquecendo de alguma coisa e uma passava da minha memória e pá, não fiz. Então a primeira coisa é anotar tudo que eu preciso fazer e me organizar quanto a isso. Pra isso, um dia eu ainda vou mostrar ele melhor pra vocês, eu tenho um planner lindo, já falei dele aqui no canal. Então, eu tenho um planner e nesse planner eu anoto tudo que eu preciso fazer separado por setores da vida. Então, antes eu utilizava aquelas agendas, então funciona super bem também. Se você quiser usar um caderninho, ou um caderno normal, ou um bloquinho de anotação, qualquer coisa onde você consiga visualizar as coisas que você tem para fazer. Bom, segunda coisa, tomar consciência do seu dia. Como assim, Julia, tomar consciência do dia? Primeira coisa que você tem que saber é... Tá, eu tenho aula de tal a tal hora, eu tenho um intervalo de tanto tempo, eu vou pra casa a tal horas, vou fazer isso, vou fazer aquilo. Por quê? Você tomando consciência do tempo que você tem, você toma consciência de quanto tempo você tem para fazer outras coisas. Bom, por exemplo, vamos supor na época do cursinho. De manhã, na segunda-feira, eu tenho aula de manhã, a manhã inteira. Bom, então esse tempo tá reservado pra aula, eu não vou fazer mais nada a não ser ir para a aula. E à tarde? O que você faz à tarde? Ah, eu vou dormir, daí a hora que eu vou dormir, daí eu vou comer, daí depois que eu comer eu vou fazer isso. Organizar o seu tempo e seguir um cronograma. Então, ah, eu vou dormir então dá umas duas, às duas eu vou levantar. Não vou ficar na cama, às duas eu vou levantar e vou fazer minhas coisas, tudo que eu programei pra fazer. Júlia, você compra assim? Ah, às vezes eu fico, vamos supor, na época do cursinho eu não dormia, mas atualmente, se eu parar pra dormir, gente, eu tenho uma dificuldade muito grande pra acordar. Então eu prefiro não dormir, fazer tudo que eu tenho pra fazer e dormir depois. Então você também tem que perceber como que você se comporta diante das situações. Então, ser produtivo é tudo uma questão de organização. Bom, terceira coisa, ter realmente vontade de fazer tudo aquilo que você se organizou pra fazer. Pode não ser uma vontade própria, pode ser uma vontade dos outros, pode ser uma obrigação, mas se comprometer realmente a fazer aquilo que você propôs. Por exemplo, eu me propus a postar um vídeo por semana no meu canal do YouTube. Então, eu posto um vídeo por semana no meu canal do YouTube. Isso faz com que eu tenha uma frequência e crie uma rotina, e toda vez que eu não seguir essa rotina, eu me sinto mal. Putz, não postei um vídeo no YouTube. Aí eu vou lá, não, vou fazer um vídeo rapidão, vamos trabalhar e postar esse vídeo. Então, é se comprometer e ter vontade de fazer as coisas que você se comprometeu a fazer. Mais uma coisa muito importante é você conhecer os seus limites. Bom, eu faço muitas coisas, mas eu não comecei fazendo muitas coisas logo de cara, obviamente que não. Ser produtivo é um processo gradual e não é constante. Tem dia que você produz muito, tem dias que simplesmente não sai nada, que você não consegue fazer nada. Mas quanto mais você tentar e mais você se esforçar, mais a produtividade se torna uma rotina na sua vida. Então, não adianta você já querer começar logo de cara, pegando várias e várias e várias coisas pra fazer, porque você não vai dar conta. Então, primeiro pega um pouquinho aqui, um pouquinho lá, vai adicionando essas coisas ao seu dia a dia, que com o tempo você vai ver que você vai estar fazendo um monte de coisas, muitas coisas. E a maioria das pessoas só se dá conta que faz muitas coisas quando para pra pensar. E eu me incluo nessa população, vamos dizer assim. Outra coisa muito legal que pode te ajudar realmente a ser uma pessoa produtiva é você ter noção das coisas que vão acontecer na sua vida ao longo de uma semana, por exemplo. Na faculdade, eu vou dar um exemplo bem bom, eu tenho duas provas naquela semana, então eu vou me organizar relacionado àquelas duas provas. Ou eu tenho uma festa pra ir, eu tenho um almoço, eu tenho alguma coisa. Você ter noção, você, por isso um planner, conseguir visualizar a sua semana, colocá-la todinha na sua cabeça, na segunda é isso, na terça é isso, na quarta é isso, na quinta é isso, na sexta é isso,
te ajuda muito a ser uma pessoa produtiva. Então, de repente, ter um calendário, ter um planner, ter uma agenda, ter um mural, alguma coisa que te ajude a visualizar a tua semana para que você consiga se organizar no tempo. Então, como vocês podem ver, a questão de ser produtivo está principalmente relacionada à organização e a dimensionar e ter noção do tempo que você leva para fazer cada coisa e de quanto tempo você tem num dia. Então, essa é a dica principal desse vídeo, é organização e dimensionar o seu tempo. Então, eu espero que eu tenha ajudado você em dizer como eu me tornei uma pessoa mais produtiva e dar essas pequenas dicas. Se você gostou, não esquece de se inscrever no canal, de curtir o vídeo, de deixar um comentário para eu saber a sua opinião e também de me seguir nas redes sociais para ficar por dentro de todas as novidades aqui no canal. Beijos e até o próximo vídeo.